Og hérna, eigum við að fá kannski einhvern á trommuna? Þú ert að með sinna, maður er ekki með þetta. Það er þetta. Þorðum mækinn, beint í það. Herðu, hérna, hún má taka mækinn. En alltaf það, takk fyrir okkur. Aí. Ah, sim. Og hérna, eigum við að fá kannski einhvern á trommuna? Það er þetta. Þorðum mækinn, beint í það. Herðu, hérna, hún má taka mækinn. En alltaf það, takk fyrir okkur. Bora limpar a Ed mesmo, fresh. Puxa aí, Strop. Oh shit.
Ô, louco. Corre lá pra trás da escada. What the fuck? Resetou já. Puxa o calista. Ah, tá. Ah, ele vai tirar com ele. O louco tá dela cortando. Ah não, velho. Meu Deus. Ah, agora eu vou matar esse filho da puta. Pode usar BL? Usa. Não! Ah tá, lá. Vou descer agora. A gente não é wipar, pra mim isso não é wipar. Vai provavelmente, sei lá. Então, se não posicionar o fogo certo, vai wipar, velho. Vou pegar na esquerda ali, né? Ou vai se eu tirar o ward em cima de mim também, ajuda. Ah, não vou nem. Não, nem dar BR em mim, velho. Ai. Pula na plataforma, todo mundo. Pula na plataforma. Ah, mas eu acabei de comer. Você não gosta de pular da plataforma de barriga cheia? Não gosto. Tem lá embaixo, tem lá pra É, não pode coisa aí nadar, velho. Não dá câimbra. Eu tava no Facebook, eu nem vi o que começaram. I was caught in a mean off-way road trip. Ô Vitor, cadê as propostas que eu pedi? Sério? Eu dei o quê? A tu? Flash? Meu Deus. Você não me deu nada. Eu dei a puta merda. Eu dei o Flash 4 então. Eu dei alguém que eu não sei quem é. Acho que tinha me dado, Vitor. Porra, me devolve. Filho da puta. Por isso que eu falei. Por que você me deu tanto? Eu pedi 5, cara. Você pediu também? Pedi, eu tinha pedido 5. Você me deu uns 30 e poucos. Ô louco, velho, me devolve. Deixa eu chegar aí que eu te devolvo.
Dá risada no Felipe aí, como é? Ô louco, vocês aí pro lado errado. É isso aí. Ô louco, todo mundo tá indo pro lado errado. Tá todo mundo perdido. Tá no mapa, tá ele, mas todo mundo indo pro lado diferente. Não, o pior é que quando eu falei pela primeira vez, todo mundo do lado errado, quem tava indo pro lado certo mudou de lado. Porra, velho. Olha o galáxia, mano, caralho. Porra, eu não vou nem pegar agora, vou esperar. Como é que vem, cara? Você. Ai, pai. Yeah! Alguém me resta? Obrigado, cara. Alma irá queimar mesmo. Ai, mudando. Eu tenho tolerância pro jogo pela rua. Sorry. Cortar de telhado. Acabei de comer. Eu ia falar Calice. É. Não, o nome dele é Drogo mesmo. Não, cara, é o Drogo. Ah, Drogo. É. O que é que você quer, Hidrato? Caralho. Ô, alguém não vai. Peraí, eu preciso do repair, alguém tem jeans aí? Não. Ah, vai dar pra não ter o cu, meu Deus. Meu Deus, cara, eu tô desesperado, não dá de uma vida. Eu vou dar ignore em você, velho. Não tô nem zoando. Ignora eu, deixa eu. Já foram reparados? Yeah! Não, nem vou reparar nada. Por que o Felipe não mostra a runa? Ah, ele não marcou no exócitos lá. Eu não tenho runa. Eu quero matar esse boss, gente. Ele é feio. Eu também, eu quero o staff dele, eu quero usar meu dado. Ah, eu não quero nada dele não, mas... Ah, tô gastando dado à toa. Ah? Ih, dá pro meu Pius, eu vou pegar por isso. Ô louco, olha o texto que o Vitor coloca ali no chat. Meu Deus do céu. O que é 59? Quem 50, tá reclamando vaza. Tem 250, 14... 125 tem 3 pessoas, 100 tem 12 pessoas. Que isso? Me explica, Vitor. Sei lá, velho. Vem logo! Ah, deve ser comida. Por que essa food marca 125, sendo que ela não dá status nenhum? Ah, é verdade, velho. Ô louco. Deve ser porque ela é superior às outras, deve ser um ID diferente, sei lá. Esse pô, 250 aí acho que é o flash que deu 250. É, o flash. Uhum. Pum! O de 50 é runa. Não, saquem isso. Olhem esse Warlock, calma. Meu Deus. Aham. Olha. Cadê? Cara. Vai tomar no seu cu. Nossa. Caramba, não fui eu, caralho. Não fui eu. Foi o Rito. Seu filho da puta. Ah, seu filho da puta. Que corrido, velho. Meu Deus, eu tava surfando no ar. Meu Deus. O louco. Quase. Juro que tava andando.
Queria que você tivesse continuado. Tá, Felipe, puxa o Vitor pra cá. Mesmo, na moral. Tadinho do Vitor, me sinto culpado agora. O cara veio feliz da beça. Foda-se ele. Dá pra ir? Dá, RG aqui. Não, o Saiko não tá aqui. Ah, tá. Lógico que tá, ele tá mandando um beijo. Ele tá invisível. E Drax lembrando o tempo de escola dele. Mata, mata o bicho lá, o bicho lá, o bicho. Cadê o puxador? O Delorde, de boss. Secar. Quem que vai puxar o boss se ele não tiver aí? Ah, olha aí. Ele puxa. Vitor, eu vou te puxar no meio da luta. Quando você estiver castando o Demon Bolt, eu vou te puxar. Puxa pra minha casa. Cara, não interrompa o meu Demon Bolt, por favor. Belly! Obrigado. Ai, meu Deus. Fiquei nervoso agora. Tá nervoso. Ah, sai de mim, velho. Caralho, vai como tomar no cu. Como eu tô batendo tanto? Eu tô de Demonology. Meu sai Deus. De mim. Chocado, agora eu vou aproveitar. Ah, tive que dar bubble, velho. Ah, véio. Não, já tô em segundo. Ah, que droga, velho. Acho que tá primeiro ainda, ouviu? Tá nada. É porque seu DP, seu coisa me ama, Bruno. Porra, de novo, eu venho enchendo o cu, tá o surro. Ah, velho. Odeio esse Orlock aí. Cheio das gear. Pô, vocês estão ligados que precisa matar o Ed, né? Ah, é? Eu tô matando o Ed, cara. Eu também tô. O grande também. Eu posso não estar tão dedicado quanto você, mas eu tô. Faz uns 2 minutos que eu não encosto no boss. Agora é o Vitor que não faz mecânica. Vão se fuder. Meu Deus. Trocar de lado, né? Troca de lado agora. Tanque puxa lá pro roxo. Puxa pra cá, puxa pra cá. Cadê o seu botão? Mata os Zed aí, galera. Mata os Zed. Mata os Zed. Eu não ouvi. Pois é. Porra. É só esse Ed aí, dá pra manter do lado do boss. Os Ed, os piromânica aqui que tem que sumir, velho. Ai, meu Deus do céu. Caralho, Cló. Gente, tem que matar os piromaníacos aqui. Ah, é? É. Eu tô focando o cara errado, me perdoa. Os piromaníacos, eles são piro e eles são maníacos. Caralho, essa foi a melhor explicação que eu já vi na minha vida. Eu matei. Aí. Ah, meu cu. Esse dano que a gente dá nos outros devia contar como DPS. Eu ia matar todos vocês pra trocar o DPS. Caralho, que cuzão. Ah, maior trouxa esse cara aí que ficou batendo nos amiguinhos, velho. Puta cara babaca. Cara babaca, mano. Seu cu. Não gosto de cara babaca. Eu não gosto de gente que fica em terceiro no DPS. Deixa eu pegar a quarta parte do set pra você ver. A quarta parte do set é escrota, velho. Aumenta 50% do meu DPS, não é possível, velho. Blood lost. Não, velho. Cadê? Blood lost, cadê? Puta que pariu, acho que eu tô no lugar errado. Meu Deus, vou morrer. Fudeu. Aí, vou passar ele no DPS. Espero que você morra antes. É uma vergonha da família ter você. Pior que eu tive que tankar o Ad lá quando ele spamou, velho. Já usei o Leon Hands. Ah, voltou já, putz. Felipe, que saudade. Nunca mais ouvi sua voz. Ah, mas deixa eu bater no bicho, velho. Ah, me deram res, né, aqui. Gente, não põe fogo no meio da sala.
Rebufa e da BL de novo, se puder. BL em 1 minuto. Usou ontem, BL? Usou ontem. Tá em cooldown ainda? Tá reclamando do BL então, maldito. Eu não, eu sou triste. Tá tomando seu cu então. Eu sou inútil. Ah, eu vou morrer. Ah, eu tenho essa porra aqui que é. Que é OP. Leo Hands. Eu voltei e tô em primeiro lugar. Vou morrer! Alguém me cura, seu Sealer maldito! Obrigado. I'm so dead right now. Eita, esse boss se reala, cara. Alguém vê de mana aí? Eita porra. O dano que eu dei em vocês agora dá pra você ter topado de teto. Eu não consigo passar, véi. Eu vou morrer. É que parei. Deve ser tão difícil ser DPS numa rádio que eu também tô, né? É não. Não, é até bem fácil, todo mundo te passa mesmo. Tudo que eu peço, desde que eu tenho na guilda, é RPG. Nossa, velho. Olha o Moloch morrendo. Olha o Moloch morto. Tá, boa. Quem que te chamava de Moloch, velho? Quem que te chamava de Moloch? O animal, eu acho, o animal. Não vou morrer pra esse cara, não. Eu já fui chamado de Vitor Lima, de Gustavo Lima, de Morlock, de Moloch, de Vitrolinha. Esse cara que é da Reincarnation? Não, já foi todo mundo. Você podia, ah, não. Você podia imitar o barulho do Morlock, né? É legal. Eu preciso de repair, velho. Alguém põe repair aí, tá? Repair. É tipo... Repair. Oi, repair. Acho que merda, eu vim pagar guarnição pra dar repair. Esqueci que aí na entrada da. Caralho. Espera aí, repair, espera aí, repair. É, eu tô acho que vai ficar assim mesmo. Eita porra. Prendeu o cabelo, deu um tapa no óculos. Não tem como fazer isso. Cadê o moleque da montaria de repair? Esse Montejo não tem, não? O Montejo é pobre, ele não tem montaria de nada. Ah, todo mundo flutuando, é isso que eu quero ver. Olha o Wink já, olha aquele peixe ali na ponta. O que passa na cabeça daquele peixe? Fala pra mim. Os três peixes filho da puta na ponta. Esperando. Quem será a primeira vítima, hein? Vou ter um bicho. Vem cá me dar um abraço, Vitor. O que é que tá rolando aí? Não sei. Só preciso que você venha perto de mim apertando num lock, por favor. Ah, entendi. Olha. Ele vai com o olho. Ih, se matou o olho. Era uma vez um olho. Nossa! Nossa! Olha o Felipe, cadê Calista? Chama Calista, por favor, faz isso com ele. Por favor, por favor. Aí! Tá vivo? Nossa, olha como é que veio. Era uma vez. Ai. Eu. Isso, mano. Eu tô gravando. Isso foi tudo combinado. Ai, como é que ele veio? Me sumou, né? É, eu tô da rádio.
Me bota no grupo de novo aí. Por que você saiu? Dei rage depois de toda a mensagem. Ô louco! Meu Deus, eu te amo tanto. É porque eu não tô lá ainda não. E quando eu cheguei, me fuderam. Luz pra rola. Ai, mas tem roda que funciona. Ah, boquinha. Shit! Droga! E o bom é que tu não tem mouse, então é difícil de voltar. É! Ô, Vitor, isso é verdade? Você joga sem mouse? É, pô. Por que que você acha que a gente wipa, velho? Não tô entendendo. Você nunca viu ficar virando, não. Nossa, olha a ponta que eu tô, Rita. Ô, gente, eu vou lá fazer... Vou lá fazer tirante heróico depois, beleza? Tá. Só bora matar esse boss até as 10, please. Não são 10 horas já? Você vai chorar, Bruno. Você vai chorar. Tá chorando? A gente tá sem um healer. Cadê o Wings? Deixa eu ver se... Esse healer aí deu o fake do palhaço doido. Fica em todos os críticos. Ah, que cara tem que ficar perto e me dar um abraço. Vem aqui, Vitor. Nossa! Já era. Eu tinha acabado de dar repair, velho. Eu vou embora. Tá me devendo 130 gold. Da puta. Ah, mano. Os meus bagulho pra... Os meus neural silencer tá lá na no banco, velho. Nossa! Não! Esperando, acho que precisa de mais um healer, não? Dá pra fazer com dois? Ah! Caiu! Para de ser chato, velho. Fica com essa. Mais uma vítima. A gente perde totalmente o foco da raid. Bora fazer raid logo, galera. Quase que eu caí, meu Deus do céu. Quem que falta aí pra fazer a raid? Fiz mais um healer, cara. Quem falou isso? As asas de gel, montês? É. É, desconectou. Alguém puxa o Bruno, por favor. Alguém puxa o Bruno. Alguém puxa o Bruno. Alguém derruba o Bruno. Alguém tem que derrubar o Bruno.
imitar um então, melô a rádio? White. Ah, não tá imitando mais, na verdade. Tá indo de costas? Vai cair sozinho. Olha. Não duvido nada. Olha o outro aí andando ali, dando ré também. É bom que os dois caiam. Vai, puxa o Vitor agora, velho. Puxa ele. É, era a hora agora. Ele foi na inocência pra lá, podia ter puxado. Eu não acredito, mano. Ah, o Felipe caiu. Nossa. Ô, gente, o que vocês fumaram, velho? Ah, não! É um animal mesmo. E rapaz, buguei. Eu buguei, clã. Não, chegou o healer, não. Opa, ah, tá no cooldown, foi isso. Eu dei reencarnation 3 vezes dentro da poça. Você chamou outro Pris? Não. Por que tem dois? Quem é Leo? Quem é Leo Bolt? Pugado. É. Por que quatro? Não, aqui um e. Fica o Rio, fica o Chris. Fica o Chris aí. Fica aqui com esse Priest aí, a gente pode começar, já que todo mundo aqui? Não, acho que não. Eu não tô aqui. Nem eu. Vocês me derrubaram. Fica eu sozinho, mano. Ah, você querer cair. Ai, caralho! Que porra que não faz. Ai, por que fazer isso é tão legal? Sei lá. Bora. Achei que o game trollou ali fortemente, mano. Tá rolando, véi. Pra que vocês chamaram um monte de pug, véi? Vou tirar assistir de todo mundo. Ah, ignora o DK, quita ele, vai logo. Não, sumona aí. Então tá ele pronto, o ready check, vai, go, pull. Mano, tô vendo que alguém vai ficar sem querer nesse portal e vai pra ponta do mapa e vai cair. Nossa, o DK é full mítico, velho. O DK é full mítico, vai cair rapidão. Bora. Caralho, ele é full mítico. Aham. Uh-huh. Caralho, mas... nossa. Não consigo dar aspecto que nele. Que delícia, hein. Nossa. Como que cancela o pool?
cancela por quê? Sei lá, mano. Como mandando cancela? A galera ignorar. Mandando todo mundo ignorar. Não, mas tem um comando que cancela. Ignore? Ah, mano. Vai contar o meu também, mano. Cadê o BL, velho? É. Por que que eu bati tão pouco, né? Ficou bem triste. Aí fica difícil, né, amigos? Porque isso é ruim. Ah, merda. Ah, sai de mim, véi. Eu não quero ver. Como que eu peguei Fel Surge aqui? Fel Surge não, Fel Touch. Caralho. Muda aí, pessoal, lá ao lado. Ai. Tô cagado aqui do lado também. É, puxa pro outro lado aí, tanque, por favor. Puxa lá pro roxo. Vou limpar a sala aqui. Porra! Vou limpar a sala aqui, bom. É um bom jeito de limpar a sala. Eu esperava menos de normal. Eu acho que o Victor devia não limpar a sala mais. Dá pra gente voltar isso? Oi? Dá pra gente voltar pro Victor não limpar a sala mais? Eu só tô feliz porque eu matei o Kalista também. Só por isso. Eu matei todos os Arawaks da Rage. Já que eu não consigo ser top DPS, nenhum outro Arawak vai ser nessa porra. Sacanagem, velho. Porra. Doctor, Roger. Fudeu, Calista. Ai, meu Deus. Olha só. Meu Deus. É muito. Se eles conseguirem matar, vem a gente, eu saio daqui. Porra, não, você não pode sair da guilda. Eu vou matar todo mundo agora. Meu Deus, ainda me restaram. Eu amo TRL, sério. Por que restaram, Victor? Meu level é maior do que o dele, eu tenho uns 15 a mais. Porra, restaram pro cara morrer de novo. Alguém dá um leap no Victor. Ah, ele já morreu. Caralho, velho, o que é que eu tô fazendo? Eu não fiz mecânica nenhuma. Só fiquei matando a parede. Não tem como você fazer mecânica sem mouse. Eu jogo no touchscreen. Eu não sei se era pra eu ficar feliz ou triste com isso.
Você se movimenta como? Pelo ASDW? Que bosta! Ah, mas para de dar essa porra em mim! Eu uso o bind do 1 ao igual e do F1 ao F12 e me movimento pelas setinhas do lado direito. O que aconteceu? Eu vou limpar a sala e limpei todos os horlogs. Cara, esse cara é filha da puta chamado Rito Please aqui? Regaçou com a brincadeira. Por que eu não fiz nada? Da puta. Que isso? Eu solo. Não, velho, resto do DK, velho. Não tem mais, não. O outro coisa tem. O tanque. O DK usa em mim. Puta, mas por que você desperdiçou nesse cara? Ele morreu de novo, você é muito burro. Eu mato, eu tô solando. Tá bom, Bruninho, eu e tu. Vambora, clã. Vambora. Eu e tu, Bruninho. Tem tanque. Puta que pariu, Bruninho. Eu e tu, Bruninho, eu dois. Acho que o DK vai voltar. Eu só vi o Undeadzinho correndo, tomou um hit e deitou. Foi tirar um cochilo. Nossa, eu não entendi mesmo. Só o Surge tá tocando no céu. Ah, naqueles troços roxo e verde não podem se tocar? É, não explode. Não tá fazendo certo. Pode, então. Por que você tocou esses bagulho, velho? Não é pra dar high five nesse negócio. Toda melada no meio da sala. Eu limpei, só que eu matei 3 pessoas. Os relógios estavam destacados no meio do fogo. Não tinha espaço sem fogo mais. Pois é, por isso que eu fui limpar. Uma hora ou outra ia acontecer. Eu usei o CD defensivo pra ir pro outro lado e morri no meio. Não deu tempo de usar Leon Hands aí. O cara me foi limpar a sala. Eu sempre limpei a sala normal e era tão de boa. Pena que não deu agora, né? Caraca, tinha um dano. Essa DK Full Mítico entrou com quem no grupo? Ah, ele é meu off-spec. Por que um cara mítico ia estar aqui sozinho? Sei lá. Mas deve ele deve estar se divertir. Interviado. É, eu entro às vezes. Eu não preciso fazer assalto normal, mas eu faço toda hora. Eu não preciso fazer normal, mas eu tô aqui, não tô? Meu Deus. Eu tirei a mão do bagulho com o cu na mão, assim. E a mão da taquinha aqui. Ele tá aqui agora sem se mover, não sabe pra onde vai. Ô Vitor, qual o teu leva? Eu tava pensando o que fazer. Ah, meu Deus. Vamos! Qual o teu leva, Vitor? 718. Ah. É agora, clã. Hoje tem. O DK é mais rápido que eu lançando na DPS. Dá BL. Deixa ele lançar que o anel dele é 795. Não tem que fazer. Não faz diferença. Faz. Ai, não caralho. Não faz, velho. O seu anel explode no que você tem, velho. É. Não, mas todo mundo recebe o bônus de dano. Todo mundo do grupo recebe não. O bônus de dano, cara. A gente recebe o dano do nosso anel mesmo. Eu tenho um anel full, você acha que o Vitor. E o Vitor não tem, você acha que ele dá menos DPS por quê? Exato. O Vitor fica o dia inteiro farmando Valor e ainda não tem o anel full? Puta que pariu! Tem que separar. Essa semana, na real, eu peguei. Terça-feira. Ah,
Nossa, olha a cagada que tá aqui, velho. Os militares estão colocando igual uma bunda esse bagulho. Ah, o bot não gira foi nem só, mas fugiu tudo. Nossa, olha como tá suja a sala. User in your channel timed out. Não, velho, sai com daí. Não. A gente tem rug nesse jogo pra fazer essas coisas aí que ninguém precisa fazer. Desprezou o DPS, cara. Posso limpar também, eu tenho dispersion. Vou morrer pra pegar o roll. Aí. Ai, para! Merda, errei a rotação. Porra, mano. Não foi. Ah, velho. Eu nem sei se ele vai conseguir usar o turno, não. Meu Deus. É, mano. Você tem que dar left step. Aí. Você não tem BRS também, né? Ali. Não, que entra junto em cooldown. É, pois é. Se aguentarem 20 segundos eu consigo, relar geral. Ah, não consigo, velho. Ele já tá com a vacina, tem uma tag eu esperando aqui. Meu Deus! Meu Deus, cara! Porra, Felipe! Aê! Porra, preciso reparar. Dá release. Alguém que tem a montaria dá release também. Aê! Ninguém tem. O Drax é rei. Tem muita gente, tá uma bagunça, o boss tá com muito mais ido do que precisa. Peraí, o Loki só deu 10k de DPS nessa luta, sério mesmo? Ele é 633. Pô, mas 10k? É, ué, vai dar conta no 636. Sei lá, uns 20. Aí. Eu batia 10k em BlackRock, velho, de tanque. Ele não é 636, velho. É quanto? Quando ele tá falando 10k eu bato de healer. Cara, olha as equipes dele, ele tem um monte de equipe 700 level, não tem como ele ser 636. O Adam tá falando 634 agora.
É impossível. Não tem como. Ah, mas deixa aí pelo menos aqui pra foder. Eu tô feliz, eu passei o Victor, tá bom. Eu tava morto. Lógico que não, você morreu depois de mim. Sei lá então. Tem que cair, se der cai, que ele tá dando grip nos bichos e o Victor tá podendo dar oi. É então. Vai se foder. Eu vou de afluente. Boa, Victor. Deus me livre. Bater esses 40k. Eu vou fazer a oi. Saiu. Não sei. Vai saltar nele, ele não tava limpando os fogos, pelo menos. É bom sair, porque a gente tá com DPS sobrando, mas tá, tem muita gente aí e tá errando mecânica. É, mano, o fogo verde você vai pra esquerda, o roxo é pra direita, não é? Você estaca lá no ponto do mapa. Tá até as coresinhas bonitas ali, o cara teve trabalho de botar as cores bonitas. Cara, eu acho que a gente devia, tipo, matar o boss. Não gostei da ideia, não. Prefiro wipar. É, cadê a diversão? Vamos. Me disseram pra matar o boss. É tão bom Demonology por causa do salto demoníaco. É quase um blink. Cara, vai tomar no seu cu. Sim. Vocês falharam miseravelmente. Quem falhou miseravelmente? Todo mundo. Beri. Ah, travou, velho, no pool. Por que os tanques nunca pegam esse ADD? Não sei, velho. Não sei também. Eu tô quase me irritando e virando tanque. Vai dar em rage, cara. Pra esquerda, pra esquerda. Ai, que meu DPS tá um cocô, velho. Bruno sempre tem esse problema de esquerda e direita, mano. Problema. Pô, mas você tem lá no finalzão, velho. Mas não é pra soltar pra lá, porque a gente é lá onde vai soltar o roxo ali, roxo, cara. Caralho. Aí explode tudo junto. Solta o roxo agora aqui pra perto dessa escada aqui. Entendi. Pega o roxo pra limpar ali alguém. Eu faço, se vem. Vai lá. Olha lá, já explodiram aqui no boss. Eu explodi no boss que eu não consegui correr. Beleza. No voodoo. Eu tava sem skill pra correr, velho. Eu tive que estourar aqui na escada. Como é que funciona esse black hole? Quem é que consegue tirar? Você entrar e ele... É só você entrar nele que ele desaparece. Ah, é? Mas ele dá muito dano e divide... Tem que ir em grupo. Ah, ou então você usa um CD defensivo e dá soak nele. Entendi, eu pensei que tinha que ter alguma coisa pra entrar, não sabia. Não. Ah, que leque, para!
600% de salto. Eita porra. Não, velho, você devia ter guardado. Então não aceito. Ah, agora já era. Na próxima não aceita não, que não conta o cooldown não. Ah, não conta? Não. Você devia ter guardado se o DK precisar ou o Kalista. Você tá batendo bem, cara. Você não, eu tô. DK, não, foda-se DK e Kalista. Tá não, não é nem melhor, velho. Eu quero fazer o boss, velho. Ah, bosta. Tá com medo de wipe, cara? Fica não. Não. É delícia. One. Ai, graças a Deus, velho. Isca! Gold, não acredito. Eu ganhei o shoulder, mas eu já tenho a shoulder. Gold. DK precisa de res normal. Peguei gold de novo, com dado, filha da puta. Quando eu precisei do cajado daqui, eu nunca dropei. Nem no... Pô, no scroll. Você não pegou... Dropou o cajado? Dropei. Você consegue negociar? Não, que é vinculado. Personal. Oh, shit. Pessoal. Vai chorar, Bruno? Bora, Tyrant. Não, vamos secretar. Tem que matar o secretar pra ir a Tyrant. Mano, curso, esse bicho de bosta. Tem que matar o secretário pra ir pra tirante. Puta que pariu. Ai ai. E vai pra onde então? Vamos carro pro secretário mesmo. Por que que o povo tá me seguindo, velho? Não sei. Eu tô indo pro lugar maior aleatório, vou continuar. Porque parece fã. Parece eu quando tô com a... Tu só pegou a A uma vez na vida. Mentira, com você foi só uma. Eu sempre pego A, mas eu dou ao pessoal que tem magia. Eu sou o rei de achar o A. Hidrax deu fake DC, Kick Drax. Socretar, eu tô logo no monte, seu animal. Socretar. Ai, não fala assim comigo, velho. Nossa. Ô gente, eu need to comer. Não, cara, que comer, você é louco. Eu tô com fome. Cara, comida, XP. Não. Exatamente, isso é uma boa pergunta, fica aí o mistério. Oi? Comida faz o quê? Buscar, cara, tá tão sem trash, meu Deus. Olha isso. Mas os tanques não sabem a luta, velho. Eu explica aí. Você. Não dá pra explicar, eles não vão passar o olho, vai dar merda. É, Socretar, não dá pra explicar o Scar. O Scar não dá pra explicar, cara. Bora, Socretar. Cara, vamos tentar o Scar, eu acho mais fácil. Não é fácil, o tanque cara... vai fazer tudo com o olho, na moral. Scar é... Eu tenho o Scar assist, é só explicar a hora que eu tenho que passar e não... Que é isso, rapaz? Eu. Mas Socrator também não dá, porque sem alguém pra dar dano em área, não eu rola. Eu tô de dano. Mas aí você
Sem é café com leite, ele só faz 50%. Mas se fudeu, deu essa pessoa que tá falando aí. Na última luta você tava dando minha área, você ficou em terceiro lugar. Sumona aí de volta, por favor. O meu. Eu tanco. O meu dano em área dá slow também, cara. Não precisa, porque os ghosts já vêm com slow por causa do fogo lá. Mas dá mais ainda, eles param. É buff, pessoal. Não, slow não é stun pra parar. Ah, se fuder. Vai me interpretar. Sumona! Não, pra quê? Você não faz diferença aqui ou fora. Sumona é meu amigo Hydrax. Tá me deixando sem casa, só posso brigar com ele quando ele pagar. É, não vou mais pagar. Se não, me fica alguém aí, fazendo favor. E já era, perdeu o carro. Cara, alguém. Clica, cara. Tu não falou que só tinha 4K? Felipe, não precisa gritar, Felipe. Por que você tá exaltado? Farmei bastante rap, velho. Porque eu tô exaltado. Eu tô exaltado. Eu quero matar o Socretar. Velho, isso vai dar merda. É melhor ir pro Socretar. Ô, oh. Oh, Rolcim, você tem o Scaraciste aí? Se tiver o Scaraciste, acho que não dá merda, cara. Porque ele tá no teste. O problema é o olho. Cara, mas explicar toda a mecânica dos caras agora é impossível. A cria direita. O Incineration ele não vai, cara, ele só vai passar. É porque... O foda vai ser os Interrupt, na verdade. Não é só ir pra esquerda e direita, porque ainda tem o Interrupt, ainda tem o Raven, ainda tem passar olho pro Healer, é chato. É, a terceira fase vai passar. É, a terceira fase, se a gente chegar na terceira, é wipe. É normal. É. Eu posso fazer o roubo. No normal, o fogo, o vento derruba ou é só no Look for Hide que não derruba? Não, derruba também. O fogo não derruba. O fogo não, caralho, o vento. É, o fogo não derruba mesmo. O fogo não derruba nem no mid. Tá louco. Gente, derrubar de juro. Onde? Vamos. Cadê o pessoal, velho? Derrubar que inferno. Down, sei lá. Matar. Tá muito louco, Vitor. Bora matar os caras no secretário. Bora, eu vou fazer o robô no secretário. Não, deixa eu fazer, não. Cara. Não, meu DPS é insignificante, o seu não é. Vamos aí. Deixa o Vitor, que acho que mesmo assim ele ainda perde no DPS. Olha, eu não vou aguentar essa palhaçada não. Eu vou ficar no chão e vou dar mais DPS que ele agora. Eu vou fazer o robô. Vai, eu vou agora me vingar. Chupa agora esse DPS. Olha aí. Você entendeu o que eu falei? O quê? Eu falei que o meu DPS é insignificante e o seu não, por isso eu vou fazer eu o robô. Tô falando do cara, do carinha ali, o Carlinhos. Ele falou que nem no robô eu consigo passar ele. Caralho, talvez tá o robôzão, velho, ó. Pô, dá Bloodlust esse bicho é muito chato. Não, Bruno. Que DPS, ai meu Deus, velho. Bruno é trigger happy, cara. Não só dá falar, quando não fica rápido. Quando eu pedi, porque eu que mando aqui. Ele de costas, caralho. Cara, que eu sou um bot. Tá entendendo aí? Todo eu mundo um... pegou. Eu sou um bot. Eu não peguei, não. Eu não peguei também. Eu não peguei, eu velho. Eu também não. Só pegou umas 3 pessoas ou 4. Não, foi umas 5. Uau! Corre. Margem de erro de 10. Pega o resto. Vai. Eu puxei. Eu tô igual o Bruno. O que você fala, eu faço. Eu sou um bot, cara, quando eu tô desligado. Tô estunado. É, o Bruno é ativado por voz, cara. Ele programou o Rio Bot dele direitinho. É. Os bichos querem matar, véi, pare. Eu sou um paladino da luz, bonzinho, seus malditos.
Raidar é tão legal. Eu tenho dispel. Eu tenho cooldown no dispel. O Psycho, a gente já pegou outros dois. Você tá achando que vai me passar? Meu Deus. No all é. Tô louco, cara. Tô louco. Que roubo, eu botei Cataclisma também. Sério? Fiquei 50k no nome do. É muito escroto. Eu agrei, eu acho, agrei. Se virem. Ah, então agora é assim, você agra e acha que a putaria pode rolar solta. Ih, eu não virei, esqueci. Eu também, eu não vi. E eu tava morrendo aqui, pensando no que o Toro falou. Por que o Toro tá na minha frente no AOE? Porque tá brocando. Quando broca... Porque fazer isso é mais difícil. Oi? Quando o Iron Jesus fala proca, filho, aí não tem o que fazer, né, velho? Vários no Grindstorm, né? Exatamente. É realmente uma chuva de vida nessa porra. Filha da puta! Riso. Eita, morri. Ai, velho. Ah, morri. Tá... Todos os top DPS morrendo. Ah, não. Não tá ali. Eu botei Cataclismo e não deu pra mudar, porque puxaram um em seguida do outro. É. Inferno, velho. Eu nem mudo. Ó, oh, eu sei quem puxou um em seguida do outro, hein. Dá messa. Eita porra. Que foi? Meu Deus, velho, cataclismo é tão cataclismo não, demonólogo é tão legal. Eu tô tão puto que isso vai mudar, velho, vai virar um spec tão bosta, meu Deus. Meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ufa, crítico status, por favor. Shut the fuck up. Yo. Olha. Olha lá, o bicho quer morrer, olha lá, o bicho quer morrer. Bora, que a gente passa mais 3 dias no secretar. Não fala isso, por favor. Cara, é apenas a verdade, você tem medo da verdade? Você é um cara mais corajoso. Vai lá, Vitor. Abraço o Carrion Swarm que dá buff. Vitor agrou ali, hein? Eu? Me respeita, cara. Ah, não, velho. Por que vocês fizeram isso? Eu vou embora. Não, não fui eu, juro. Foi sem querer, fui eu. Olha só. Eu nem... Eu só fui andando pra trás quando eu vi que tinha uma mulher batendo na minha bunda. Se a Hunter não tivesse dado o misdirection maior bonito lá no Kyurog, eu ia falar que é o Hunter. Mata o cara grande, mata o cara grande. Tô tentando. Eu tô tentando, caralho, meu Deus. Eu vou morrer, eu tô com debuff aqui. Alguém me dispela. Porra. Calister é tão vitão que ele morre sempre junto comigo, velho. O sonho dele é ser eu. Ah, eu quase matei. Olha onde eu morri, correndo com esse cara grandão sonho, aí atrás. O sonho dele é ser você, Vitor. Mesmo assim, eu passei no DPS. Calister, sonha algo melhor, cara. Você tá sonhando muito pequeno. Não sei o que falar, só senti. Vergonha. Se foder. Cara, vocês me amam, fala a verdade. A pessoa tem 3 specs pra tentar me passar no DPS. Uma bosta. Você mandou o ticket pra Blizzard pra liberar uma spec a mais pra ele. Dá mais uma chance, por favor. Eu fico em uma dando respeito o tempo todo. Deve estar pobre com isso já. Quem é Milaone? Sei lá. Ah, é o Monk lá. Ah, você tá summonando aí? Beleza. Ah, tomar no seu cu.
Mona eu, porra. Beija eu, beija eu, beija eu, me beija. Mona eu. Abre TV aí, Calista, eu não tenho que ficar só fazendo isso, só eu. Eu vou dar um summonar por dentro da cidadela. Please drop. Vou summonar ele porque ele passa o DPS. Please drop. Tem que summonar quem fica em segundo lugar no DPS. Como é que é? O que é que você tá falando? Eu não tô entendendo. Só entendo top DPS, eu acho. Então summona eu. Tu nem pegou o top, quem pegou o segundo lugar foi o Rito. Rito estava eu que estava jogando no char do Rito. Eu vou tomar o seu cu. Então por você que agora o bicho todo, né? Até um bosta. Que foda, cara. Tem que ser o Vitor, na moral. Até quando eu acerto, eu erro. É. Que é esse cara, velho? Esse cara já tá mexendo o saco desde o primeiro boss. Meu Deus. Ô, vocês não vão summonar? Mano, seu cu, touro. Já falei mil vezes. Meu Deus. A raid inteira tá summonando 10 mil portais. Não foi, velho. Meu Deus. Cara. No próximo lip que eu vou eu não vou parar de tirar lip, velho. Vou na não dá mais. Eu não vou comer caralho. Oh, não, peraí. Não puxa, não. Não puxa, o cara não. Vai comprar um Neurosilencer, velho. Ô, louco, o outro tá ligando o dano no barra 1. Pronto. Agora sim eu não morro. Vai, vamos lá. Agora eu quero ver eu morrer. Tá lá e toma um HS. Meu Deus, bicho, isso aqui eu quase quebrei de novo. Toma no seu cu, velho. Nossa. Moleque burro. Por que você tá rindo, Felipe? Eu li no cu. Eu vou acabar o estoque de neurofim. Eita! Nunca mais vou receber um puxão desse na minha. Peraí, você vai acabar com o estoque da HG Neural Silence e eu vou lá comprar. Puxei ele pra fumaça, velho. Não dá buff, velho. Quem falou isso pra vocês, velho? Vocês são muito doidos, velho. Ah, mano, claro que dá. Eu sempre sinto buff chegando, correndo pelo meu dedo. O outro tanque vai morrer, ó. Ainda bem que tem três. Um dos tanques morreu. O Vitor perdendo um DPS pro Hog. Nossa. Cala a boca. Tô batendo, velho. Tá. Essa é a desculpa do noob. Eita, os DP Hog. Eu vou ter um 9. O que é que eu tô fazendo da minha vida? Não sei o que você tá fazendo, não, mano. Por que você tá fazendo isso aí, velho? Porque é fã. Não, não parece engraçado. Você já jogou de Demon 9, velho? Não. É a spec mais divertida do jogo. Você nunca fica entediado, não tem rotação. O bagulho é loucão. Cara, se quiser. Eu gosto de jogar de panda, velho. É muito divertido. Você sumou num tigre e sua vida fica mais feliz, velho.
Quem caralho é Cobain? Ah, eu vou fazer o robô aqui, eu vou fazer o robô. Ah não. O DK tem que dar. O DK tem que dar grip no Shadow Caller, viu? Puta que pariu! Não, vou comprar agora. Como é que eu não consegui? Não, peraí, Vitor, não compra não, que eu vou lá mudar o preço. Ah, ele tinha saído da raid, por isso eu não consegui. Ô, Vitor, compra a proposta pra mim, por favor. Deixa eu comprar todos os Neurosellers da H e aumentar em 300 gold, peraí. Eu vou pagar. Eu sei, eu tô brincando. Calma, não quita de novo. Alguém bota uma caixa de e-mail aí que eu vou mandar o e-mail pra ele agora. Mandar o dinheiro agora. Agora! Não tem nessa porra, não. Do que vocês ainda estão rindo? Nem tem graça mais que Satanás. Dessa sua cara de bosta. Aprender a tancar, vai aprender a passar os outros no DPS, o lixo. Olha só o desrespeito. Eu vou matar todos vocês, vou pro meu lock da Ali. Eu vou te dar leap pra lava. Vai? Tenta. Você vai fazer o que a respeito? Beijar sua boca. Ai meu Deus. Caralho, que preposta. Eu vou vender os meus, calma aí. Peraí, você precisa de pré-pod de strength? É isso que você precisa? É isso que você precisa? Pré-pod de strength? Deve ser, aumentar o dano do... Qual? Não, mas por que você não tá agarrado com o meu DPS? Caralho, faz sentido isso pra mim, tinha que dar aquela ajudada pra aumentar. Não é não? Caixa da DPS. Vitor, tira o Deus. Caixa da DPS. Então já é, beleza. Meu Deus. Fechado. Muito obrigado. Ajuda, por favor. Pra isso. Eu não vou ganhar 1k por isso. Tomar no seu cu. Eu vou largar meu priest já. Bora. Dá 3 aqui que eu vou dar 2k. Se ainda precisa me pagar o bagulho. Não preciso mais. Eu já puxei. Quer fazer roll aí? Vai lá no 100 gold? Claro que precisa. Não, eu tu pagou quanto? Vamos lá, eu vou pegar o robô. Não, peraí, vem. Vocês todos me devem a vida de vocês. Quanto não. É que o Vitor pagou aí que eu cubro? Calma, vou mudar talento. Peraí, velho.
Só tem dois healers, como é que vai fazer isso? Eu vou fazer isso? Um leilão, eu vou curar. Eu já solei aqui normal, cara. Bora. Normal e de boa. É, já foi um tanque, eu no robô e alguém curando. Bora. Pera aí, eu vou no robô, eu vou usar o robô. Eu curo, se você quiser. Eu vou pegar o robô primeiro. Não, meu DPS é insignificante, eu não faço nada de DPS. Eu vou fazer o robô, ou fazer o robô? Você não vai fazer o robô. Dá leap então, quando eu estiver perto do robô? Pode ser, mas você não vai fazer o robô. Quem clicar primeiro ganha. Eu clico com o dedo na tela assim, ó. Eu vou afundar essa tela, mas vou pegar esse robô. Bora. Vai, caralho. Trava a janela do Vita embaixo do avatar de vocês, pra facilitar. Não tem como, ele tá com o neuron, não tem como puxar esse puto. Vamos. Oh, avisa aí quando você tem que trocar um taunt. User disconnected from your channel. Olha o fake desse aí. Ah, oh, não. É damn que saiu. Bora. Vambora, velho. Eu quero crítico e vambora. Crítico. Tem sim, tem um Monk. Estou à beira da loucura. Ninguém mais me segura. O Monk dá pra. Tô fora da sua vida, eu já fui. Quero a minha liberdade. Posso até sentir saudade. Sei que custa dominar o coração. Para! Travar, vamos, Arnizos, isso! Vou tomar. Eu quero a felicidade, saber na verdade quem gosta de mim. Eu vou fazer um leilão, quem dá mais. Cara, babá, alguém? Me ajude a voltar a viver. Eu prefiro que seja você. Isso. Eu vou fazer um leilão. Boa, moleque. Eita, porra! Agora eu tenho que forçar, né? Fazer o quê? Ele deu BL, velho. Caralho, aquela como é da barra, que mano. Um ad agora, velho? Fica pra mim. É o não, velho, vai lá botar correr lá, mano. O que você tá fazendo aqui? Pô, interrompe esse filho da puta, hein? Não, velho, o que você tá fazendo, velho? Puxa. Fica o boss, com pro boss portal na vermelho. Portal. Interrompe. Fica com o boss no portal. Isso, agora pega o AD. Bursa esse filho da puta aí. Já arrancaram o BL. Não cura o Vitor, não. Tomara que eu. Ai. Eu cortei. Eu cortei. Alguém corta? Aí. Eu corto o próximo. Nossa, gastei o bagulho nessa porra. Eu sou trouxa. Eu tô com cooldown já. Tomei bagulhinho. Cadê meu spell? Achei meu spell. Ai, meu Deus. Onde veio esse bicho? Fica mais alguém ajudando aqui, velho. Gente, os ranged tem que ficar no Zad. Ai, meu Deus. Para. Pega o Watt, velho. Nossa, ele deu uma retada na cabeça também de muita vida. Eu não consigo matar o Zad só, não. Coloca mais outra linha ali, Hidrato. Eu vou, pô, peraí. Não sai do caminho. Eita! Gente, mata. Por que, o... que você não consegue Zad, matar? Véio. Não tem damage? Não, é. Bate no boss, velho. Bate no boss que vai dar tudo certo. Eu não consegui cortar o cache. Ah, eu cortei. Tô em cooldown, alguém corta aí. Peguei contagem. Ajuda alguém a matar o contagem. Nossa. Fica aqui, Rito. Fica dando a olhada no contagem.
Mas eu não tenho a what the fuck. O problema é seu, dá. Troca tempo. O lado do portal, velho. Bate single em cada um. Ah, vai morrer o boy, vai morrer o boy. É, só mata. Ih, nasceu o cara lá na puta que pariu. Puta que me pariu. Mas eu vou ficar no boss, velho. Não vai lá matar o cara, não. Claro que tem que matar o cara, o boss tá imune. Ah, mas ele tá no apocalipse, velho. Acho que dava. É, dava pra zergar ele se ele tivesse todo mundo pra lá. Agora bate nele. O boss ele não fica imune, velho. Fica imune a interrupt. Ele não fica imune a dano. Fica imune a dano. Ele fica não imune, fica imune a dano, velho. Ele fica imune a dano. Tudo, cara. Ah, já morreu já. GG. Tyrant! Eu vou Nossa, tava perguntando quando eu conseguia lutar esse filho da puta. Cara, Gold de novo, tá de sacanagem. Eu vou fazer um leilão. Quem dá mais pelo meu. Cara, eu precisava desse ring. Desliga o Burning Rush aí, seu animal. Eu estava no fantasma. Para de me arrasar. Pega a GG. Agora a gente faz heroic pra matar esse cara de novo. Bora matar esse cara. Ah, nem dá. Antigamente mudava pro heroic pra pijar, né? Ou dá? Não sei. Gente, eu vou sair que eu vou comer e vou dormir. Eu gostei também, preciso jantar. Não, velho. Fudeu, a Tarjanta é bem rápido. Não, eu vou embora. Mas eu preciso comer, mano. Bora matar a Tarjanta. Eu preciso comer. Não, não. Pega a comida e come aí, velho. Eu também não. Não, tô fazendo pô. Dieta agora. Eu também, velho. Não tem por que como. Que o Rogue no peixe de contagem? Não, eu vou abandonar vocês porque eu sou babaca, trouxa. Fui. Partiu. User disconnected from your channel. Oxe, o que é que eu faço? Eita! Meu Deus! User disconnected from your channel. Meu Deus. Eu te mando muito, tia. Você tá com que spec, Vitor? Por que você tá dando menos damage que eu? Eu não consigo mais bater, eu tô com muito fio. Tem que fechar os portais, cara. Senão eu vou ficar até amanhã matando o mundo. Eu vou lá. Consigo fechar, velho. Eu vou morrer. Eita porra. Eu trouxe mais em vez de fechar. Cara, eu vou sair jantar também. Aproveitar que todo mundo. Então, se vocês quiserem, beleza, eu vou precisar sair também, galera. Tô me chamando aqui. Valeu aí. Valeu, Hydra. Mais. Falou aí, pessoal. Abraço. Abraço. Morri. User disconnected from your channel. Parada é correr e dar recall antes que os mobs cheguem em mim. Ai, eu já tô na minha garrison. Eu vim jantar, daqui a pouco eu tô por aí. Valeu. Não. Merda. Morrer.
Você vai achando, Victor? Eu vou comer e vou. Não, não, eu tenho que fazer o... Caralho, meia-noite? Ah, tá. Eu tenho que fazer os eventos, velho. User disconnected from your channel. E acaba amanhã, 3 da tarde. Eu vou começar a fazer agora. Evento de quê? O Midsummer aí. Festival do Solstício. Pra que isso? Quando você faz todos os... Quando você pega todas as conquistas e todos os bagulhos... E todos os eventos, ele... Você ganha montaria. E uma conquista... Acho que é outro evento memorável. Quanto tempo dá pra fazer isso? Um ano. Não, não sei do que é, mas quanto tempo leva pra fazer? Ah, só o desse evento eu não sei. Mas algumas horas eu tenho que voar pelo. Por todo mundo aqui de Azeroth. Pelos dois coisas, apagando as fogueiras, eu acho, sei lá. Todas as cidades principais. Tem a conquista aí do. A geral. Vamos ver quem não vai rolar pra fazer não. Por quê? É 3 da manhã que eu posso ficar até, sei lá, até 5. Oi. Felipe, vai querer fazer. Porra. Deixa eu falar. Eu ia perguntar do evento, cara. É, são quantas horas pra fazer o bagulho do evento? Ah, se fizessem para acho que umas 3 horas. Dá pra você, Calista? Não, porque aí vai pra 6 da manhã. Então você faz comigo o que der e amanhã a gente acaba. Você fica até então tá, eu vou. Manhã, eu vou. A gente acaba. Eu vou comer rapidão. Eu vou fumar. Vai também, Felipe? Não, cara. Por quê? Porque falta pouco token, acho que eu vou fazer tarde nisso. Beleza, beleza, vou comer lá pra voltar rápido. Fui. User left your channel. Thank you.